Não são solucionadas somente pelas partes, elas são solucionadas através da implementação. E a implementação é uma ação conjunta, é um esforço coordenado que tem que se transladar através de uma ação multinível. Essa é uma defesa que o ICLEI tem de maneira histórica apresentado, e eu tenho a felicidade que o Estado do Rio Grande do Sul, uh, um Estado que. Passa já historicamente, mas nesses últimos, nesse último ciclo, desse último ano, passou por extremos climáticos uh, de elementos históricos para todo, para todo o Brasil. Ele quis defender essa pauta como uma pauta de debate, e é por isso que nós vamos nos reunir uh, no dia de hoje, nessa hora de, uh, nessa hora de trabalho. Nós vamos ter aqui a presença. Do vice-governador do Estado do Rio Grande do Sul, senhor Gabriel Souza, Inamara Santos Melo, coordenadora-geral do Departamento de Políticas de Mitigação, Adaptação e Instrumentos de Implementação do Ministério do Meio Ambiente, uh, Adiló Domênico, prefeito de Caxias do Sul, no Estado do Rio Grande do Sul, Cristiane Ferreira, secretária de Meio Ambiente uh, do município de Belém, de Kaufmann, secretária de Meio Ambiente e Infraestrutura do Estado do Rio Grande do Sul, e Yunus Arikano o nosso líder uh, da do, de global policy e advocacy do Eclay Global uh, com o objetivo que nós possamos fazer uma discussão mas acima de tudo poder escutar a todos eu vou pedir que todos uh, possam utilizar o seu tempo entre cinco e no máximo sete minutos eu gostaria de passar a palavra ao vice-governador do estado do Rio Grande do Sul o senhor Gabriel Souza boa noite a todos Uh, acho que tem uma apresentação aqui uhum, que vai. Bom. É, bom, em poucas palavras aqui, então rapidamente vou apresentar. Acho que eu vou convidá-los a talvez para poder não ficar com torcicolo, talvez se reposicionar aqui para para que a gente possa olhar aqui todos o, isso. I'm concerned about the neck of the people. Uh, e também não, não quero ficar de costas aqui para ninguém, para não atrapalhar. Bom, na verdade, aqui uma apresentação rápida. Então, o nosso estado, infelizmente, é o estado brasileiro que mais tem sofrido com as mudanças climáticas nos desde a década de 90. É, nós tivemos aí uma série de eventos climáticos. Isso é um estudo é do Banco Mundial. Pode... É, então, desde 1995, o Banco Mundial calcula a quantidade de perdas econômicas dos Estados brasileiros até 2019. Eu cito e reforço até 2019 porque a partir de 2019 nós tivemos ainda mais perdas. Né? É, mas até 2019 nós já éramos, infelizmente, triste posição de líder do ranking nacional de Estados com mais perdas econômicas, com mais de 41 bilhões de reais de perdas econômicas. É mais Estado brasileiro que sofreu mais do que isso. E, claro, muitas vidas perdidas, que são mais importantes, naturalmente, qualquer perda econômica. Só esse ano, 80 mortos já no Rio Grande do Sul. Ainda há cinco desaparecidos do evento climático de setembro, que foi o mais grave, que houve uma enxurrada é, numa região específica do Rio Grande do Sul, chamada Vale do Taquari, matando, naquela ocasião, 56 pessoas até o momento, como falei, com ainda cinco pessoas desaparecidas. É, esse ano, né, nós tivemos, então, em torno de 10 eventos climáticos que envolveram ciclones extratropicais, é, temporais, granizo, é, enxurradas e enchentes inundações. É importante dizer também que nós temos ainda... Né, de uma ponta a outra do problema da mudança climática, nós estamos então com um período de muitas chuvas, um índice pluviométrico muito acima do que é a média desse período. Porém, nós tivemos também três estiagens severíssimas durante o verão. E tivemos isso nos últimos três verões, e nos últimos 10 anos, aliás 20 anos, tivemos seis estiagens severas. É, nos últimos três dessas seis, então, foram exatamente nos últimos três que acabou impactando muito a nossa safra de. Das culturas de verão, em especial o soja e o milho. O Grande do Sul é um dos maiores exportadores do Brasil de soja, vende para o mundo inteiro. E isso acabou também afetando muito a nossa economia. E posterior ao verão, então, nós tivemos, de fevereiro, final de fevereiro, início de março, até agora, até o início de dezembro, dez eventos climáticos dramáticos que tiveram uma série de impactos negativos, em especial, como falei, a perda de vidas. Uh, então o que, que é que são os nossos desafios aqui da, das mudanças climáticas uh, no que tange a medidas adotadas neste ano imediatamente se dividir em dois grupos aqui a primeira são as respostas imediatas né? então com buscas uh, operações de resgate já nas primeiras horas tiramos pessoas de cima de telhados de residências penduradas em árvores agarradas em árvores uh, por meio aquático e aéreo né? quando foi quando permitiu então, o sobrevoo de helicópteros nas áreas atingidas. Então, os nossos helicópteros uh, foram a, a socorro dessas pessoas. E são vários, vários relatos, imagens de pessoas sendo retiradas em cima de telhados, em situações absurdas, que estavam ali buscando sobreviver. Ainda abrigo e comida, né? porque essas pessoas têm que sair das suas casas, que foram parcial ou totalmente destruídas. Uh, cuidado de saúde e cuidado psicossocial que é muito importante também o abalo da saúde mental das pessoas limpeza urbana, né? os rios trazem uma série de, de é, rejeitos é, para o meio urbano isso favorece acaba favorecendo inclusive o aparecimento de doenças típicas de desastre como é o caso da leptospirose e A, e também campanhas de doação de vários, é, várias questões não só questões pecuniárias mas também objetos de consumo prioritário e o segundo grupo, reconstrução. Né? Nós tivemos uma série de estradas, rodovias, pontes eh, destruídas. Tivemos que instalar balsa em alguns locais para poder fazer a conexão de, lo de localidades isoladas. Criamos um programa que é o Volta por Cima, que paga R$ 2.500 para a família atingida que foi ou eh, desabrigada ou desalojada e que esteja em uma situação de vulnerabilidade social. Casas temporárias, estamos construindo em alguns municípios, é residências temporárias nos modos que aconteceu em São Sebastião e São Paulo. É, pagando aluguel social e também construindo casas definitivas em programas federais. É, apoio para os negócios né, das pessoas que perderam seus estoques, muitas vezes até completamente a sua, o seu prédio comercial. Para a agricultura também, para poder recuperar o solo que teve o pH alterado e muitas transferências diretas uh, para muni os municípios. Agora é importante dizer aqui na, na parte verde, ali na barra verde do slide que todo esse, esse esforço de enfrentamento requer ações conjuntas e constantes diálogos com entre municípios, o governo federal, a sociedade, empresas privadas e o governo do estado. Né? Acho que é o mote aqui da, da, desse debate é a, os governos locais, mas também a cooperação que a gente faz entre eles e também com o governo federal e com outras entidades. É, pode passar? Uh, então, depois disso, a gente, o governador Eduardo Leite criou um gabinete do, da crise climática no estado, não é? que está muito parecido com o que foi criado uh, durante a pandemia no Rio Grande do Sul. Pode passar o próximo, por favor. Uh, a gente cria esse gabinete, divide em três grandes áreas: não é? prevenção, mitigação e preparação, que é a, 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 o momento pré-desastre, ou seja, se preparar para eventualmente algum evento climático. Que vem a ser dramático, uma série de tarefas aqui, de, de subcomitês, a fase da resposta, né, que, é, que se chama comumente de gabinete de crise quando tem o evento climático dramático, e também a fase do restabelecimento e recuperação, que é aquela fase de reconstrução, que é a fase que você vai ter que reconstruir literalmente muitas regiões, as casas, as pessoas, as rodovias, os hospitais, os prédios públicos e assim por diante, com uma série de ações. Que eu havia é, falado. Tudo isso com questões jurídicas, né, de assistência jurídica, também comunicação e muita tecnologia. E nós somos assessorados pelo Conselho de Crise e pelo Conselho Científico. Né? O Conselho de Crise reunindo uma série de atores do poder público e da sociedade civil e o Conselho Científico com uma série de especialistas, de universidades em especial, que, é, enfim, a qualquer momento podem subsidiar o governador, a equipe do governo para tomar decisões e também não é, uh, nos ajudar numa espécie de consultoria para que as decisões que tomamos sejam to tomadas base sempre baseadas em evidências, que é o que uh, todos nós no governo do Estado do Rio Grande do Sul procuramos fazer. Então, basicamente a nossa política né, de adaptação e resiliência climática, a iniciativa para atingir resiliência e adaptação para as condições que já têm sido experimentadas é, no presente e também que são as questões dos eventos climáticos que estamos vivendo, e também aquelas esperadas no futuro, baseado numa estratégia que envolve diagnóstico de cenários, né? e também elaboração e efetiva implementação de ações, de planos de ações práticas, que a gente tem feito junto com os municípios, baseado na localidade local, na realidade local, e também de maneira transversal e intersetorial. É muito importante fazer esses planos é, de acordo com a realidade de cada um dos lugares onde eles serão realizados. E considerando o cenário de emergência, é essencial. Né, para a estrutura metodológica das ações de curto prazo e planejamento de curto prazo, médio e longo prazo, uh, levar em consideração as possibilidades, né, as respostas, as capacidades de resposta que o governo e a sociedade têm e aquelas que precisam ser desenvolvidas. Então, a gente também está investindo uma série de questões. É, agora, semana passada, retrasada, aliás, assinamos uma licitação para. Aquisição de um sistema meteorológico mais robusto, um investimento de 20 milhões de reais. É, estamos passando recursos direto para os municípios, para suas defesas civis municipais. É, uma série de outras ações que estamos fazendo investimentos, mas, ao mesmo tempo, na área da, pre, da, da prevenção, essa questão, mitigação dos, da, da emissão de gases de efeito de estufa e carbono, temos metas audaciosas, aí queremos zerar até 2050 a nossa emissão de. De carbono e também até 2030 eh, de reduzir pela metade. Mas essa parte eu vou deixar para a secretária Márdore, que tecnicamente vai explicar melhor os nossos programas em relação a essas questões. Muito obrigado. Obrigado, senhor governador. Eu acho que quando nós, quando nós colocamos a lógica da realização desse painel, a referência era justamente a gente poder encontrar espaços onde. A demonstração desse caminho crítico, né? o caminho crítico de que realmente o direcionamento, a atuação para a emergência, ela é uma atuação pensada e realizada através de uma, de uma ideia. De multiatores. E dentro dessa ideia de multiatores, eu queria agora seguirmos a nossa conversa para justamente refletir em cima de todo o impacto que nós, que nós já estamos não somente antevendo, mas vivendo da emergência climática. Eu queria poder escutar uh, um desses atores de referência, o, no, o Governo Federal, uh, que justamente aqui é representado pela Inamara Santos Melo, nossa curadora nacional, justamente para o tema de adaptação. Uh, Inamara, Agradeço muitíssimo a tua presença, acima de tudo também pensando sobre essa composição de arranjo federativo quando posto aqui no Brasil, queria muito poder escutar a tua reflexão. Obrigado. Muito boa noite, muito boa noite a todos e todas. Eu queria aqui primeiro saudar os componentes aqui desta mesa de honra, também o Iclay pela realização é, deste evento, deste debate, mas principalmente pelo esforço. Do ICLEI em fortalecer os governos subnacionais eh, no Brasil. Bom, de fato, eu gostaria aqui de chamar a atenção para a governança multinível, eh, focada na implementação ou na adaptação, e daí a gente pode trazer aqui alguns elementos, como, por exemplo, eh, pensar na agenda climática, eh, como o Brasil eh, retomou eh, no ano de 2023. Eh, no foco da mitigação, a gente tem metas ali muito claras e fica muito. É, é muito objetivo pensar numa redução ousada, é, como de 48% da redução das emissões, agora para 2025, é, pensar numa redução de 52% das emissões para. Logo ali, 2030, e isso é plenamente factível, e o governo entende como necessário, possível, voltar a essa pauta. Mas quando a gente pensa em adaptação, nós estamos falando de um país de dimensão continental em que nós temos praticamente é, dos 5.670 municípios, nós temos aí cerca de 3.600 com a capacidade adaptativa baixa ou muito baixa. Isso significa fazer das medidas de adaptação a um país é, que enfrenta graves desastres climáticos sucessivos, né, e, e isso vem se intensificando recentemente. Nós entendemos que isso torna tudo muito desafiador, particularmente quando é, a gente se depara com uma extrema vulnerabilidade socioambiental, que é resultado da omissão histórica de políticas públicas no Brasil. É, nós tivemos em 2016 um Plano Nacional de Adaptação, que foi abandonado na última gestão, e nós estamos buscando agora retomar este esforço e não poderia ser diferente que não eh, através de uma integração multinível para garantir esta agenda. Então o governo brasileiro eh, retomou a atualização eh, da sua política nacional. Estamos elaborando agora o plano clima adaptação e também o plano clima para mitigação. Nós estamos falando em 15 planos setoriais para adaptação eh, com a, o foco com o eixo norteador da promoção da justiça climática, a ideia é que a gente possa ampliar a capacidade adaptativa em todo o território nacional, seja voltado para cidades, para a indústria, para a energia, para a agricultura, é, pensar em povos indígenas, pensar é, no combate às desigualdades por meio do plano setorial de igualdade racial e combate ao racismo. Enfim, nós temos uma agenda bastante ampla para dar conta da diversidade, da amplitude é, e da dimensão né, é, dessa diversidade do povo brasileiro. Mas a gente entende que não basta um plano ou um planejamento nacional. Por isso, o governo federal também está agora é, em meio ao desenho de um projeto de apoio a 260 planos municipais de adaptação. Nós apoiaremos 10 municípios por estado, levando ou disseminando essa. É, política de adaptação de norte a sul do, do país e a ideia é que a gente possa garantir a replicabilidade desta agenda para que os estados estejam envolvidos e também se sintam responsáveis é, por esta disseminação. Queremos fazer com que cada vez mais municípios adotem um planejamento consistente e sólido para garantir a agenda climática e, além disso, nós entendemos que. Além de um plano nacional, além de planos locais sólidos, nós precisamos aprimorar as respostas de forma mais rápida para lidar com a emergência climática. E, em função disso, é, temos nos debruçado, a, a, junto com os outros atores federais, já, junto com o Ministério da Integração e Desenvolvimento Regional é, e a Defesa Civil Nacional, junto com a Casa Civil, junto com os diversos atores federais, no sentido de aprimorar este apoio. Para garantir que mais rapidamente nós possamos dar respostas aos graves eventos climáticos que têm ocorrido no Brasil, é, não nos falta ousadia, não nos falta disposição. Entendemos que a gente precisa de um grande pacto social e político para garantir essa integração. Nós entendemos que. É, além de financiamento além de um planejamento consistente é preciso mobilização da sociedade brasileira no intuito de enfrentar um cenário que é bastante desafiador o brasil está entre os dez países mais vulneráveis do planeta de acordo com estudos do banco mundial e nós esperamos de todos os atores justamente essa integração este apoio é, precisamos trabalhar juntos para dar conta de um problema de tal natureza, de tal dimensão, é, e só assim a gente poderá pensar num futuro mais seguro para a nossa sociedade. Era esse nosso recado, é, Rodrigo, e eu me coloco aqui à disposição para maiores informações. Obrigado, Inamara, pelas palavras. Eu acho que somente aumenta a nossa concepção do desafio que temos, né? As escalabilidades. Quando vista sobre o, sobre o eixo nacional, a posição, os dados do Banco Mundial foram colocados pelo Estado do Grande do Sul para se colocar dentro do contexto nacional e, mesmo os dados que nós estamos identificando, a vulnerabilidade global que o Brasil tem dentro desse espaço. Chama chama atenção a, a escala em que coloca tanto o Estado quanto o país. E para falar ainda dentro desse contexto da realidade entre as estruturas federais e estaduais, eu queria chamar a secretária de Meio Ambiente e Infraestrutura do Estado do Rio Grande do Sul, secretária Marjorie Kaufmann, para fazer a sua apresentação. Eu vou plagiar o vice-governador e vou convidar todos para me assistirem daqui. Então, boa noite a todos. É um prazer estar aqui. Obrigada, Rodrigo, a todos do, do ICLEI, pela parceria que nós estamos desenvolvendo. Também é um prazer estar aqui dividindo o palco com a Inamara, que foi minha colega enquanto uh, coordenava as ações estaduais. E agora, tê-la no Ministério também nos ajuda bastante, porque tem a compreensão do que os estados precisam de como os estados pensam e a nossa função aqui, o vice-governador colocou uh, muito bem a, a parte uh, do contexto nacional, mas eu me fixo aqui sobre o nosso programa Proclima 2050, que é uma agenda de projetos e como essa agenda de projetos, ela tem essa, essa obrigação, essa intenção de conectar com os municípios. O estado do Rio Grande do Sul tem 497 municípios que variam grandemente ao quantitativo de número de pessoas que habitam e também de atividades uh, que são desenvolvidas neles e logo isso tu os transforma também uh, em muito heterogêneos nas suas políticas e nas suas práticas. Pode passar. Então o, a sustentabilidade ela sempre esteve dentro do, do um, sempre foi um tema central do governo do estado e ela está dentro da estratégia pode passar tanto que o nosso mapa estratégico ele traz as linhas de desenvolvimento uh, sustentável da ONU e ali as secretarias precisam ter projetos que conectem uh, entre elas ações que vão uh, melhorar ao fim a vida das pessoas que habitam o estado como um todo o plano do Proclima 2050, ele tem os quatro principais eixos que também são os eixos aqui da COP que buscamos sempre com a questão da atenuação desses movimentos de mudanças climáticas, que são a redução, a mitigação, a adaptação e a resiliência. Pode passar? Dentro deste contexto, o Proclima ele teve dois principais objetivos. O primeiro deles foi fazer um resgate de tudo que o Estado já tinha nesta pauta e como ela continuava perpassando, e depois apresentar novas alternativas e novas oportunidades uh, de participação de entes uh, municipais ou ainda de entes privados dentro de projetos que buscavam e que buscam a questão uh, da adaptação, da mitigação. Uh, ou ainda uh, da resiliência. Em 2010 nós temos então a, a lei estadual, a política estadual de mudanças climáticas e a partir deste arcabouço legal que uma série de ações foram sendo desencadeadas, sempre nesse cunho de redução de emissões, como é o caso do decreto em 2013 que instituiu o primeiro plano de agricultura de baixo carbono. E por que, que eu falo da agricultura de baixo carbono? Porque o nosso Estado é um Estado que tem a economia muito voltada para a questão do agronegócio, e dentro da nossa uh, matriz uh, de emissões, do nosso inventário de emissões, o agronegócio aparece em primeiro lugar, assim como a maioria dos outros Estados uh, uh, brasileiros. Mas a nossa ação sempre foi neste sentido. Além disso, se seguiu, então, por, ao longo dos anos, com políticas que buscavam a transição energética, a melhoria e a ampliação uh, das energias renováveis, mas, de fato, no ano de 2020-2021, uh, nós uh, estivemos mais envolvidos uh, dentro do contexto internacional. Uh, assumindo acordos importantes e tendo que executar políticas que, se, que fossem mais efetivas nessas reduções. Então, percebam que a, a nossa participação tem sido uma frequente junto aos compromissos, e com isso nós também entendemos que houve um, uh, um amadurecimento da sociedade gaúcha quanto a este tema e a sua necessidade de inclusão. Pode passar? Pode passar também. Então, aqui estão alguns resumos, e por que, que eu trouxe esses principais programas? Porque eu acho que esses programas são programas que uh, claramente conectam o multinível. Por quê? Por exemplo, o ABC que eu citei anteriormente, que vem, já data de 2013, ele teve aí as novas metas atualizadas no início deste ano, e o ABC não ocorre, não ocorre no estado, né? ele ocorre nos municípios. Então, são uma série de boas práticas, de práticas de manejo, que vão ser executadas pelo privado dentro do município e que o município deve estar apto para entender as necessidades e para mensurar isso a nível municipal, o quanto que eu corroboro com as minhas metas e como é que eu posso agregar isso à minha matriz principal. Aqui só a título de, de, de curiosidade. As mensurações, as proposições do nosso ABC uh, buscam então essa mitigação de 75 uh, milhões de toneladas de, de CO2 equivalente, que são uh, o necessário para mitigar, para neutralizar em 10 anos uh, a emissão das cinco maiores cidades do Rio Grande do Sul. E isso, a gente fala, essas metas propostas de 75 milhões, elas são para 30 anos. Mas a gente está considerando que as cidades não façam nada. Então, do jeito que está, mitigaria já. Então, a gente tem uma grande capacidade, a questão agrícola traz uma grande capacidade de conseguir neutralizar as ações das cidades uh, com as boas práticas no campo. Esse programa, ele também tem sido apresentado para os fundos de financiamento para que a gente transforme quem usa essas boas práticas uh, em PSA, pagamento por serviços ambientais, então agregando valor. O próximo uh, o Ares do Sul é só uma constatação. Esse aqui é um programa bem interessante que nós estamos trabalhando na, na uh, retificação ou na, na melhoria, na qualificação da mensuração do balanço de emissões. Trazendo para a realidade do hemisfério sul e do Rio Grande do Sul essas boas práticas, o quanto de fato a nossa pecuária emite, o quanto de fato a nossa agricultura é capaz de capturar. Pode passar? Outros dois programas, o Campus do Sul, que é um programa que busca a melhoria das pastagens e a melhoria do manejo da pecuária no bioma Pampa e nos campos de altitude, e que também uh, requer financiamento, porque hoje em dia o preço uh, do hectare da soja está infinitamente maior do que o, o, o hectare, por exemplo, da produção bovina, e a produção bovina dentro de uma escala com a preservação da pastagem nativa e a otimização do tempo de gado é muito benéfico para a proteção do nosso bioma pampa e para a manutenção da biodiversidade. Então, também é um programa que busca financiamentos de PSA, assim como o COSUD, que é um consórcio que o estado do Rio Grande do Sul integra, junto com outros sete estados da região sul e sudeste, que tem um comprometimento com o plantio de mudas. E agora é o último, Rodrigo, fica calmo, pode passar. E o último, e eu acho que o, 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 o último projeto é o mais pontual, o penúltimo aqui, Revitalização de Bacias Hidrográficas, é um programa que busca recuperar matas ciliares e ele vai muito ao encontro dos desastres que nós uh, estamos uh, verificando aí com relação à questão de inundações nos leitos dos rios. E, por fim, o Roadmap Climático uh, do Estado, que é uma, ré, uma réplica do que a gente fez. Do que a Inamara fez enquanto ente estadual para o Brasil, o Brasil tem um roadmap uh, das ações climáticas dos estados, ranqueou os estados. E nós conseguimos um fundo de financiamento para ranquear as ações dos municípios. Então, nós, através uh, do decreto instituído este ano, uh, que condiciona o repasse de recursos do estado para os municípios uh, que tiverem uma, uma comissão de mudanças climáticas, nós vamos fazer um levantamento de quais, qual é a situação e qual é o conhecimento de mudanças climáticas dos 497 das 497 cidades para que o estado possa aportar e fazer essa transição próximo então com esse diálogo a gente que a gente acredita que somente com o diálogo conhecimento e essa transversalidade que a gente vai conseguir chegar ao nosso objetivo principal que é, uh, eu, eu sempre digo, o principal é a resiliência, porque todas as espécies, e não só a humana, querem sobreviver. Mas a gente precisa passar pela mitigação, redução e adaptação para chegar nesse objetivo final. Muito obrigado. Marjorie, muito obrigado pela fala e muito obrigado acho que pelo por essa visão da complexidade que é pensar a ação de compromisso climático do estado do Rio Grande do Sul. Não pode ser imaginado desassociado com a realidade do que o Estado se compõe. Acho que esse é um, é um exercício que pode parecer, inclusive, até meio que bobo chamar atenção para esse ponto, mas quando nós estamos dentro de espaços onde a governança internacional muitas vezes nos coloca certas concepções estanques, certas concepções meio que pré-ordenadas do que é a ação climática, o exercício fundamental. De fazer um de, fa de fazer o um processo de adaptação à realidade. E uma adaptação à realidade, onde, especialmente, esse processo não é pensado sozinho, né? é pensado, como o governador chamou a atenção, é com o meio empresarial, com a academia, e com os municípios e com a estrutura federal. Compartilhando, entendo que é um ponto de referência, e o ICLEI, dentro desse contexto, fica muito satisfeito. Me lembro há pouco quando o Rodrigo per Perpétua, nosso secretário-executivo, que está junto aqui conosco, esteve junto com o vice-governador, o governador Eduardo Leite, com a Marjorie, para justamente lançar o engajamento do IClei no seu compromisso de poder executar junto com o Estado do Rio Grande do Sul, toda a conformidade do estado do Rio, do Rio Grande do Sul, composição de sua governança, novo inventário, análise de riscos e vulnerabilidade, plano de ação climática climática uh, nesses próximos 18 meses, um desafio que faz muito sentido de acordo com as ambições que o estado se coloca. E para poder falar agora, né? Nós estamos falando que todo esse contexto ele tem a ver com a realidade de corresponsabilização. E prefeito, quando a gente chega toda essa lógica de compromissos e o que falo aqui para a prefeitura de Caxias, uma prefeitura que, que também tem a satisfação de estar de dentro como associado do Iclei, uma uh, a gente precisa muito poder ter a correlação daquele que é responsável na ponta. Queria muito poder escutar o senhor para que nós pudéssemos ter a sua referência pela prefeitura de Caxias. Boa noite. Boa noite, boa noite Rodrigo. Agradecer o Quero saudar em nome do nosso governador, a todos que compõem essa mesa aqui, até para ganhar tempo, porque o tempo que nós deram é pouco, né? Não, acho que atrasou. It's not working? Vamos falar mais perto. Tá bem. O, eu quero dizer Caxias é um município que tem uma área territorial bem interessante, são 1.650 km, uh, predominantemente uh, metalúrgico. Mas somos também o maior produtor de horto, fruto e granjeiro do Rio Grande do Sul setor que, por sinal, vem sofrendo muito em função da, das uh, estiagens severas. O Rio Grande do Sul passou três anos de estiagem das mais severas e agora nós estamos a 180 dias embaixo de chuva, mas chuva torrencial. E Caxias está situada no, numa topografia onde uma parte do município deságua no, na bacia do Caí e a outra parte no Taquariantas. Mas é um município que tem um cuidado muito grande com a questão ambiental. Nós fomos, talvez, o primeiro município a, a trabalhar a reciclagem do seletivo. Em 15 de agosto de 91, casualmente, eu era o presidente desse conselho, implantei a coleta seletiva. E depois, como presidente da Companhia de Desenvolvimento, também criamos 24 práticas para o meio ambiente, sem que nenhuma delas fosse compromisso da companhia. Uh, coleta do óleo e fritura, primeiro município a coletar pneus inservíveis em parceria com a NIP, ecoponto para destinar os eletroeletrônicos inservíveis, as pessoas têm onde largar, uh, o Troca Solidária, que eu reputo que é o melhor programa que troca 4 kg de seletivo por um de horto granjeiro nos bairros pobres, para evitar que joguem essas coisas na natureza e por aí adiante. Caxias tem também uh, o saneamento... Do esgoto, mais de 80% já, nós temos nove estações de tratamento, estamos esburaqueando a cidade, também tá rendendo um monte de crítica porque é o prefeito Tatu, mas como é que tu implanta a coleta uh, do cloacal em todas as residências sem abrir o calçamento, sem esburaquear a cidade? Então, Caxias tem essa vocação, tem esse cuidado. Nós temos um dos melhores aterros sanitários do país, um projeto desenvolvido pelos técnicos do meio ambiente e a Universidade de Caxias do Sul. E Caxias, em 2012, quando o prefeito era o, o governador Sartori, contratou o Cadastro Ambiental Rural. Mas foi muito... É, para fazer de graça para todos os produtores, são mais de 6.500 propriedades rurais em Caxias do Sul. E... Foi muito difícil implantar, porque políticos uh, pregavam que o agricultor não entrasse nesse jogo, porque ele depois ele ia perder o domínio da propriedade, etc. etc Conseguimos fazer o cadastramento uh, ambiental rural de todas as 6.500 propriedades, implantamos um programa de uh, recuperação das nascentes, né, com recomposição, cercamento para evitar que o gado pisoteie. Uh, em função das fortes estiagens de 2021, 22 e agora 23, nós implantamos 140 quilômetros de rede para levar água tratada para os agricultores, porque nascentes que há mais de 60 anos serviam as propriedades secaram. Secaram. E aí foi terminar os 140 quilômetros de rede de água, não parou mais de chover. E não é chu <laughs> é, não é chuva. Uh, forte. É inundação, 320 milímetros em outubro, 550 milímetros em, em novembro, onde que a média de novembro é 120 milímetros. Caxias não teve grandes problemas de destruição, porque nós implantamos, quando eu fui secretário de obra, seis piscinões, que ajudam, e toda obra que impermeabiliza mais de 500 metros, ela tem que fazer a caixa de amortecimento, que ela demora duas horas para esvaziar depois. Porque as grandes bomba de água são 10 a 15 minutos e de um poder de destruição muito grande. E aí, desse cadastro ambiental rural, nós identificamos 82% das propriedades cumprem a cota de cobertura da Mata Atlântica. 18%, que são 1.500 hectares, não cumprem. Fizemos o projeto, criamos o fundo, temos um valor já reservado, estamos nos preparando para começar essa cobertura vegetal. Então, esse é o projeto que Caxias foi convidada para vir, justamente porque é um projeto fantástico, com a identificação, com o um domínio total sobre essa área. Agora, eu gostaria de dizer aqui: tenho conversado muito com a secretária Marjorie, que está aqui a representante do governo federal. Nós precisamos começar uma campanha urgente para, em primeiro lugar, combater esses incêndios criminosos. Isso aí tem que acabar, porque todo esforço que a gente faz de cobertura vegetal, eles destroem num dia. Tem que acabar essa situação, ou não tem o planeta ainda, dá tempo para salvar. Mas o recado da natureza está vindo muito forte, muito pesado. Cada ano pior. Cada ano pior. E o lixo jogado na água, que hoje nós temos mais de 150 ilhas de lixo flutuando nos oceanos do planeta que talvez seja o maior responsável pelo aquecimento. <laughs> Além disso eu conversava com o secretário Márcio para a gente adotar uma prática de desassoreamento dos rios os rios estão morrendo todo esse material escombro de, de edificações que as enchentes arrastaram o material que, que é, cada vez que o rio invade as propriedades ele leva ele tá é só olhar quando baixa um pouquinho o nível aquele espigão de, de pedra de brita, Forçando o rio a sair pelas laterais, cada vez destruindo mais e levando mais material para dentro do rio. E isso, se nós autorizarmos as prefeituras, de forma desburocratizada, tirar esse material e botar de volta nas estradas, só em Caxias eu tenho 4 mil quilômetros de eh, estrada de chão batido para cuidar. Nós gastamos milhares e milhares de toneladas de brita todo ano e essa brita está dentro do rio. Porque essas enxuradas acabam arrastando. Então, nós precisamos de vários programas, mas sim, o meio ambiente está nos avisando. Ou o ser humano se conscientiza, ou a conta já está chegando e chegando muito caro. Esse é o nosso recado. Obrigado, prefeito. Eu acho que quando o senhor nos coloca esse recado, do que é eco do que o planeta está nos colocando, nos chama a atenção é a. É a possibilidade de como as ações locais têm efetivamente a capacidade de poder constituir mudança. Mas uma mudança que, como o senhor colocou, não é uma mudança que acontece do dia para a noite. Né? O senhor está colocando aqui uma ação realizada em Caxias do Sul, que, com, a, com o benefício de ser um bom político, o senhor está colocando um histórico de 20 anos a mais de atividades feitas no município. E esse é o tipo de ação. Né? A ação pela consequência é fundamental para a perspectiva de uma, de uma ação sustentável que faça sentido e né? que tenha escalabilidade. E falando em escalabilidade, falando nas ações locais, eu queria muitíssimo poder chamar a secretária Cristiane, secretária de Meio Ambiente da Prefeitura de Belém. Belém. Muitas vezes se coloque. está agora num espaço, secretária, de muita atenção pela realização da COP. E eu agradeceria muitíssimo a sua, a, a sua fala sobre a importância dessa concepção multinível. Eu vou fazer, eu vou pedir desculpas, porque nós estamos muito constrangidos de tempo. Chamar atenção, infelizmente, a gente tem as nossas duas últimas falas e vou, vou pedir para que elas pudessem ser breves. Obrigado. Já está ligado. Olá, boa noite. Agradecer primeiramente ao ICLEI, ao governo do estado do Rio Grande do Sul. Eu sou Cristiane Ferreira. Eu Estou na Secretaria de meio ambiente e tive a felicidade de estar na Defesa Civil durante dois anos e três meses antes de ir para cima. Minha origem é em estado. Então, primeiramente, quero parabenizar, vice-governador. A gente fica muito feliz. Defesa Civil somos todos nós, né? Quando a gente vê realmente um governo preocupado, porque muitos municípios e às vezes por falta do apoio do estado, acabam ficando com uma defesa realmente precária, e quem sofre com isso é a população. E quando a gente fala de mudança climática, é lógico, não precisa mais ser especialista, todos nós sentimos. Só que infelizmente a mudança climática ela tem cor, ela tem raça, ela tem classe social e tem gênero também. Então a nossa região não é diferente da região de vocês. Nós sofremos muito. Eu vou falar um pouquinho de Belém, um pouquinho do Pará e muito de Belém. Ele me cortou antes de eu começar, que ele sabe que eu falo bastante. <laughs> e a gente é uma honra poder ter o local de fala. Sempre escutamos todos falarem da Amazônia e nunca estivemos nesse protagonismo. Então é um momento que nós usamos não somente por Belém, mas por todos os estados, todos os municípios amazônicos. O estado do Pará é um estado continental com 144, muni 144 municípios, onde nós temos diversos desastres. É, é, é seca agora no oeste do Pará, muitas enxurradas no sul do Pará, mas Belém, que fica no nordeste, nós somos muito privilegiados. Nós não temos grandes desastres, nunca tivemos nenhuma perda de vida. Então, isso para a gente é uma bênção. Temos sim problemas e muitos problemas, principalmente com relação ao saneamento, muito em decorrência da estrutura da nossa cidade. A nossa cidade é uma cidade plana que ela é toda cortada por rios. Então, nós temos 14 bacias e 65 canais que cruzam a cidade. E, historicamente, isso não foi pensado, não é uma cidade planejada, é uma cidade com mais de 400 anos, onde esses espaços, que poderiam ser rios utilizáveis, utilizáveis como transporte, meios de transporte, não. Eles serviram de Depósitos de resíduos, lógico, a população não foi educada para isso, então nós temos um trabalho imenso enquanto Secretaria do Meio Ambiente, não somente para planificar a cidade, mas para educar e fazer a população sentir parte nesse processo de mudança. A cidade de Belém tem trabalhado em três eixos, como eu contei ontem na apresentação. Um dos eixos é a planificação, que nós iniciamos em 2021. E desde 2022 a gente tem tido o apoio do ICLEI. Nós entregamos agora recentemente nosso primeiro inventário, enquanto muitos, muitas cidades é. já estão no segundo. Eu sei que você está fazendo o teu melhor uhum. para falar rápido, mas o intérprete não está conseguindo te acompanhar. É... Ah, está é, tá ótimo. Pedi que falar um pouquinho. Tá. Eu... Você falou que eu tinha pouco tempo, eu estava correndo. É, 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 é. Exato. Eu, eu agradeço eu pelo teu. Eu, agradeço, tá. né, teu eu volto de onde. Não, não vai, vai falando. Pois é, então em Belém a gente tem trabalhado a planificação da cidade. Iniciamos em 2021 com o mapeamento das áreas de risco geológico e hidrológico, justamente para que nós tivéssemos uma visão geral da cidade, das suas 39 ilhas. Nós temos Belém é diferente das outras capitais em decorrência da existência dessas ilhas. E com esse mapeamento, nós conseguimos preparar uma estratégia de políticas estruturantes, não somente políticas urbanas, mas principalmente social. Como muito bem colocou, não somente o, o, o prefeito de Caxias, como representante do governo federal, nós temos uma população que sofre pela vulnerabilidade social e ambiental. Então, agora, com a COP, foi intensificado muito em decorrência. Desse trabalho multinível, nós temos o apoio. A gente está num momento de muita felicidade. Nós temos uma convergência, nós temos o apoio do Estado e do Governo Federal. Então, temos tido investimento para que nós possamos fazer obras estruturantes justamente nesses canais, nesses rios, que são rios que atingem vários bairros de Belém, principalmente a população de mais baixa renda, que é a que mais sofre com as mudanças climáticas. Junto a isso, junto ao nosso inventário, nós estamos em fase de elaboração do nosso plano é, de mudança climática e, paralelamente ao plano, nós temos um fórum, de um fórum popular para que a população não somente possa opinar acerca do plano, mas principalmente socializar, pulverizar a informação para que todos saibam que somente o município, somente o estado, somente a união, nós não vamos poder mudar esse quadro. Então a nossa gestão, a nossa, o nosso entendimento é de governança compartilhada. Então nós atuamos em Belém juntamente com os entes, juntamente com a academia, com a sociedade civil e com o empresariado e com todas as esferas. Nós infelizmente temos um município com poucos recursos, um município pobre, que, apesar de estar no Estado rico, teve uma diminuição de arrecadação muito em decorrência da pandemia, teve uma diminuição no repasse do cota, da cota parte do ICMS, então nós precisamos ter essas parcerias e nós precisamos que todos tenham essa, essa capacidade de interiorizar que o compromisso é de todos. Todos nós sofremos, uns mais e outros menos, mas nós temos que ter esse sentimento da responsabilidade solidária. Então, em conjunto com os mapeamentos, não somente climáticos, geológicos e hidrológicos, nós temos feito uma série de ações buscando soluções na natureza, de reflorestamento dessas áreas urbanas. Nós já temos, sim, em Belém algumas unidades não criadas por lei, né? Nós, nós demos entrada no Ministério do Meio Ambiente em unidade de conservação, Apesar de termos uma cidade muito arborizada, principalmente quando a gente fala em ilha, das 39 e 36, são quase 100% é, com uma, uma vegetação nativa, nós não tínhamos ainda unidade de conservação. Então, nós fizemos o cadastro agora no mês passado de três unidades, mas temos um, poten temos um potencial de mais 10 unidades de conservação no nosso município, que é o que está previsto no nosso PPA. E também temos trabalhado muito a questão da bioeconomia, da economia verde. É, de forma ancestral a Amazônia, ela sempre explorou muito a, a bioeconomia, mas de uma forma empírica. e agora a gente tem um momento de ser protagonista nesse processo e de poder estar com, com os olhos voltados à Belém. Então a gente está conseguindo, através disso, profissionalizar essa mão de obra que sempre que ancestralmente já trabalhava com a bioeconomia. Isso faz com que a gente gere mais renda, a gente proporcione uma melhor é, exploração, é, lógico, do meio ambiente sem vulnerabilizar essa exploração. A gente procura sempre deixar claro que o desenvolvimento econômico e social ele não é inimigo da preservação do meio ambiente. Então, a gente precisa que todos tenham a consciência e a gente procura trabalhar muito a questão da educação, não somente nas nossas áreas verdes, nós temos 283 áreas verdes em Belém, mas também nessa parceria junto com as academias, junto com as universidades. Temos um processo de inventário de arborização em andamento, temos um mapeamento de toda Belém, do percentual de arborização, já vou encerrar, e, através disso, a gente tem é, executado uma série de plantios na cidade, agora até com a parceria com o Exército Brasileiro, utilizando militares do Exército Brasileiro, trabalhando a questão do microclima. A gente não arboriza mais só para ficar bonito. A gente arboriza, sim, para dar qualidade de vida para as pessoas, para melhorar o microclima e para mitigar e nos adaptarmos à mudança climática que, infelizmente, afeta a todos nós. Peço desculpas pelo uso excessivo do tempo. Temos muito a falar e agradecemos imensamente a oportunidade de mostrar um pouco da nossa cidade. Que de repente estamos engatinhando perto de outras, mas para a gente tem sido muito positivo, porque a gente já está vendo uma luz no fim do túnel, que é justamente o compromisso de todos na mudança desse, desse quadro que muito nos assola. Muito obrigado e boa noite. Obrigado, secretária Cristiane. Obrigado pelo seu tempo e obrigado pela possibilidade também de demonstrar nos seus números, nas suas referências a diversidade, né, que é essa cidade maravilhosa que é Belém, essa complexidade também, que essa diversidade também nos impõe. Eu acho que eu, uh, eu agradeço muitíssimo pela sua fala e and I know you know that uh, it's not it's not fair to to give you the the, the summarized role to to that, That, that you usually have, but I believe that's so interesting to have your take, uh, taking from all those experience and your experience as the one in our world secretariat that listened to so many stories around the world and that is able to to get those stories to to the ground to talk to to the to the leaders. Uh, I'd love your your take, your final remarks of this section. Thank you. Thank you, Rodrigo. It's a great honor and, and a pleasure to join the session. Congratulations for the state of Rio Grande do Sul for hosting this session, and we are proud and honored to have your contribution to this really uh, family of the cities, towns, and regions in the UN space. This this is the pavilion that we are hosting together with you, and I'm very very uh, happy to hear the the, the very impressive and remarkable achievements and, and and visions that you have made. What what. What I think would like to address is three things. One, um, there is no city and region in the world anymore immune to any of those crises. Uh, this era was that adaptation is the problem of South. North is not interested in that. This is over. We have seen floods in Germany that the German city, states, and government is still not able to cover recover. We have seen. Uh, snowfalls in Texas and, and floods in Riyadh. So, everywhere is facing this. Um, second thing is, is also the scale of these are, are increasing. I mean, I really wouldn't like to be in the shoes of any environment ministers or a governor because how much you invest in this kind of prevention measures, none of them is enough. And then your public is just questioning why are you investing this uh, and we are still flooded? Or we are still not able to cope. So there is no limit to this uh, dilemma. Uh, therefore, we need a collective effort. It's not the problem of only the states or the cities or the governments of the national governments that we have to address this together. And this is my third point. What do we take from here to Belém two years ago? So we hope we will not just listen to you, but also visit your city and see in in the real life how you are coping with that. But what will we bring? to belem to cop two years later why are we here why what are we why are we talking these discussions or having these discussions this clear answer is that we have to unite forces and this is not easy it's not easy for brazil it is not easy for germany it's not easy for the small island states uh, but we have to find these solutions and this uh, announcement in the last two days that we have now 60 nations saying that yes we will work with you uh, is a great opportunity, and we are very happy that Brazil is one of those countries. Um, and the the second announcement came is this loss and damage fund. This loss and damage fund, the way it is being designed, and the fact that it has direct access to subnational is a great opportunity that we would have to benefit from. But this doesn't come from the sky. The solutions, the, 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 the they, no one will offer this for us. We have to develop this but what would be my recommendation to the brazilian cities and states is before waiting for any other cities and states any other governments <clears throat> in 2024 you have to bring your national climate plan because you have a new government you have new uh, opportunities if you want to be showing the world how this could go forward out of the 60 nations, you have to bring the first example of the real multi-level action plan in all cities and states and across brazil in 2024. so that then you can tell the rest of the world saying that next year when we were welcoming you, we want you to bring this like we have done. i know it's a challenge, but i think we have to take this challenge. but if we are serious on that, we have to have this outcome from here. The announcement from yesterday on this big screen is not enough. We have to have it in the documents. And I must confess, at the moment, it is not oh. ready yet. So, again, before leaving this space, we have to have a homework to do. And I recommend you to continue to work this government. Uh, you are the biggest delegation of the whole uh, COP28 that has the highest number of cities and states. Um, with the Minister of Cities, we just talked here. We will talk again in, in, in uh, two days later in the Minister of uh, Urbanization Ministerial meeting. But in the rooms, not in this room, but the negotiation rooms, there are documents that are being drafted, and we need your government, we need your uh, collaboration to put these texts into the action. Uh, I must be frank to you the text that came before COP. Submission from Brazilian government is not right I think uh, let's let's use our time here, very valuable time here, talk together, and that change this course today. That Brazilian government should be the one that puts texts into the negotiations here in Dubai, so that then they can ask all the other nations to fulfill these commitments. But Brazil should take the lead. Um, you can do it because you have demonstrated this in the past, in, now. Uh, therefore, I think this discussion is really valuable. And I, again, once I'm, again, impressed this question crisis cabinet. There is no city anymore that doesn't have to have a crisis cabinet. But people think that, okay, this will come and go. No, unfortunately, it's not going. The crisis emer emergency mode of action has to be our motto and it's beyond the capacity of any of us uh, we have to help each other but we have to show the results as well uh, therefore today's discussions for me is a motivation and hope that we can use your examples uh, and we, we should make it much more concrete on the table so that we don't forget when we go back to our homes or it is not uh, just uh, just a media announcement but it has to be a real result on the ground. Uh, with this, uh, I think um, I'm, I'm very happy to be part of this dialogue, uh, and I think we will have more sessions here and, and in other places, and I look forward to your leadership once again. Thank you, Yunus. Obrigado à presença de todos. Uma vez mais, agradeço pela liderança do Estado do Rio Grande do Sul, chamando a essa conversa, chamando a esse diálogo, chamando a um tema que Acho que o Yunus nos reforça o elemento estratégico e fundamental em pensarmos que a agenda multinível para a implementação da, da pauta da sustentabilidade não é um elemento acessório. O debate aqui é ajuda a reforçar o elemento central que ele tem, não somente nas agendas dos estados e dos municípios, mas na agenda global. Obrigado pela presença de todos, um ótimo descanso, até amanhã.